A loja Horizon está com ótimos preços nos jogos em mídia física. Então aproveite, o link está aqui na descrição. PES 2018 e FIFA 18 na pré-venda e muitos outros jogos. Lembrando que colocando o cupom de desconto NTG, vocês vão estar ganhando mais desconto ainda. Então aproveite! No Tag Games de volta! E gurizada, dessa vez é um vídeo um pouquinho rápido aqui pra vocês, porque eu quero saber o seguinte de vocês. Eu vou deixar um link aqui na descrição, onde vai ter a votação pra Rumo ao Estrelato e pra Master Liga. Então, deixem na votação, na enquete ali, qual time vocês querem que eu comece na Master Liga. Por enquanto tá o PSG ganhando, pra gente tentar transformar aí o Neymar no melhor do mundo. Porém, podem adicionar times ali e votarem no time que vocês quiserem. E no Rumo ao Estrelato, eu quero saber em qual liga vocês querem que eu comece. Então, entrem aqui abaixo e votem. Vai ter o link da Master Liga e o link também do Rumo ao Estrelato, beleza? E gurizada, também falando sobre o Rumo ao Estrelato e a Master Liga, né? Sabendo vocês aí que eu comprei o PES 18, já consegui aqui de antemão, né? Então, eu joguei também na versão do Xbox 360 e tenho pra dizer pra vocês o seguinte. Tem cutscenes na Master League e no Rumo ao Estrelato que não tem aí na versão da antiga geração do Xbox 360. Por exemplo, na Master League eu reparei que quando a gente contrata o jogador, não tem cutscene nenhuma. O jogador simplesmente brota no teu time e eras isso. Já na Master League tem a apresentaçãozinha dele, tem a ceninha dele chegando na entrevista e bababá. Porém, isso aí não acontece na antiga geração, beleza? No Rumo ao Estrelato a mesma coisa, tem cenas ali que não acontecem na antiga geração e já na nova acontece. Eu não sei dizer ainda especificamente do Rumo ao Estrelato quais são elas, porque eu não joguei na antiga geração e nem na nova o Rumo ao Estrelato ainda. Mas logo que eu souber, eu falo pra vocês aqui. Eu sei que a apresentação dele, do jogador, isso aí aparece ele chegando no clube e tudo mais. Porém, eu não tenho certeza se na antiga geração também acontece da mesma forma, beleza? Outra coisa é que na Master Liga e no Rumo ao Estrelato, na Master Liga da primeira, da antiga geração e da nova geração, tem o modo desafio, o modo desafiante, onde a gente pode até ser demitido do clube se não alcançar aqueles objetivos e metas traçados ali pelo clube, né? Pelo presidente do clube, pela direção do clube. Então, velho, vai estar sensacional esse Master League, esse Rumo ao Estrelato. É aquela coisa, a maioria das cutscenes também é coisas que já tinha nos outros PES. Não teve muita diferença, muita novidade aí. Porém, a gente vai tentar fazer aí uma série no canal da Master League do Rumo ao Estrelato. Eu vou tentar fazer o máximo de vídeos possíveis. Então, eu espero que vocês votem aqui na enquete pra gente tentar aí começar uma Master League, um estrelato bem top, beleza? Logo, logo aí, vou estar postando também um vídeo com um option file pro PS4, com o licenciamento dos uniformes, logos, emblemas, né? Então, aguardem que vai vir muito vídeo de PES 2018 aqui no canal, muitos mesmo, gurizada, vou trazer de como estrelato, My Club, Master League, vou trazer tudo que eu puder aqui, gurizada, beleza? Então, se inscreve no canal se você não conheceu o canal ainda, deixa aquele like, e vamos junto, rumo aos 50 mil inscritos, gurizada. Forte abraço a todos. Nos vemos no próximo vídeo. Falou, fui!